Eita! Rapaz, ainda bem que tava afogada a bota. Pegou no pé, não? Não, hein, ó. Ah, rapaz, mas quase tudo dá certo mesmo. Foi mal aí, moço. Eu vou... Foi mal o quê? Ah, a bicha tava biquinha, eu errei. Ó, pegou... Já errou ainda, moço. Mas, rapaz, vazou. É na paca, né? Na paca, mas na putinha. Tá vindo com o bem no meu pé aí.